aí, vocês estão Genk? Começando mais um Viver no Japão. E hoje a gente está nas montanhas, no meio da floresta, em um parque maravilhoso. E eu vou mostrar para vocês tudinho, assim que vocês já deixarem o like nesse vídeo. E se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal. O like e a sua inscrição é muito importante para o crescimento do canal, certo, pessoal? Hoje a gente está aqui nesse parque e a gente veio em busca de uma cachoeira. Então tem que prestar atenção aqui nas setas e nos mapas para a gente encontrar essa cachoeira. Vamos, Kim? Ó, aqui está indicando que é para o meio dessa trilha aqui. Com esse calorzão a gente tem mais aqui procurar água fresca, sombra e água fresca. Vamos seguindo as setas. Aqui encontrou o sino espanta-urso. Ah lá, deixa eu mostrar. Aqui, ó, tá vendo o desenho? São sinos para espanta-urso. A gente tá no meio da montanha. Vamos, Kim? Segue as setas. Tem que tomar cuidado, tomar cuidado. Vira e mexe, os ursos descem a montanha lá para das casas, né? Para a parte do... E aí, hoje a gente está na casa deles, a gente está na montanha. Então eu tenho esses sinos para ir tocando, para os ursos já ficar assustado e não se aproximar da gente. Aqui, eles até incentivam você a andar com um apito. Na roupa, na mochila, num lugar de fácil acesso. Porque se você topar com um urso, você apita e o barulho vai assustar ele. Ai, ai. Nunca topei, nunca quero topar com um urso. E não é aqui na montanha. É aqui no Japão. Se você mora perto de uma montanha, a escola daqui, por exemplo, é muito próximo à montanha. Então sempre tem, a gente recebe alerta de avistamento de urso no celular, pra gente tomar cuidado na hora de buscar as crianças na escola, né? Caso vá de a pé. Abunai, perigoso. E mais sinos pelo caminho. Seus ursos, a gente tá chegando, seus ursos. Vão se esconder. Não quero encontrar nenhum de vocês. Além dos sinos pro urso, aqui também tem umas varinhas, uns porretinhos com guiso, ó, pra você andar por aí sacudindo. Não sei. Mas cadê a placa? Tem placa aqui? Estamos chegando, Kim. Acho que encontramos. A concentração do pessoal tá aqui. Encontramos. Hora de montar acampamento. Tem os policial debaixo do sol, coitados. É. Fiscalizando pro pessoal ficar do lado certo. Ah,
Acho que a correnteza tá muito forte hoje. E eles interditaram uma boa parte aqui, ó, da cachoeira. Encontramos a gente e muita gente. A gente e muita gente encontrou aqui o local. Agora é se refrescar. Olha o medo, olha o medo, olha o medo. Não solta o chinelo, hein, filho. Olha aqui. Olha aqui. Ô, tu fica, por aqui, mano. Já deixamos a cachoeira para trás e agora lá vamos nós procurar a piscina por aqui. Ela nem tirou o maiô ainda. Vamos ver se a gente encontra. O maiôzinho por baixo do vestido. A cachoeira é muito bom, mas é uma água gelada de trincar. Olha que lindo! Mas eu quero pular ali! Não, vamos ver as flores. Encontramos. Que delícia. Thank you.
Tem aqui a piscina para os menorzinhos. E essa grandona aqui para os maiorzinhos. Que delícia aqui! Agora sim, hein? Aí não tem perigo. Pois é, a gente foi procurar saber ali se precisava pagar a parte, né? Porque aqui a gente pagou o valor de 450 ienes adulto para entrar aqui. Criança até 14 anos não paga nada. 450 ienes, eu vou deixar aqui o valor em reais para vocês conferirem. É bem pouquinho, é baratinho. E a piscina não tem valor à parte, não é gratuita. É para a criançada usufruir aí de graça. E tá o dia propício para isso. Tá maravilhoso. Muito calor. Nada melhor do que muita água para refrescar. Agora brincadeira de água. Ah, por toda parte. Ligado os chafariz de água para refrescar quem tá dentro e quem tá fora. Desprevenida, tomei um banho. Já tinha trocado de roupa. Tá calor. Dai job desse. Ai, chegando aqui em mim de novo. Chegando aqui em mim de novo. Ai, a criançada faz a festa, mas eu não queria ter tomado banho de novo. E o passeio de hoje vai ficando por aqui. É aqui que eu me despeço de vocês. Ainda tem mais 3 dias de folga. Vamos ver para onde vamos e o que faremos. E eu peço mais uma vez, se você ainda não é inscrito, já se inscreve no canal. Compartilhe esse vídeo com amigos. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!